Vai, manda bala, Marques. Pera. Cara, eu já comi algumas bucetas na vida. E eu cheguei à conclusão de quanto mais roupa a mina tem, ela pode ter perdido a virgindade de ontem. Mas a buceta dela é mais arrombada e dá menos prazer. É. Ok. Dá menos prazer, enfia a perna logo. Sabe as palavras. Sabe as palavras. Não, não. Eu boto fé, mano. Eu boto muito fé. Cala a boca, velho. Você deve ter comido mais 10 aí. Deve ter comido até a Denise e o Luiz não tá sabendo. Sei lá, eu pensei que, tipo, pelo fato dela ser maior, o cara tem que ser maior também pra comer ela. Tipo, rola mais grossa, rola maior. Tem que estar roliço, né, mano? Tem que estar veiudo. O cara já admitiu que tem uma pequena. Pô, o Marcos tá gravando, cara. Não dá uma Ô, Marcos, pode falar, mano, pode falar. Era tudo um pau pequeno mesmo, falei. Não é nada. É só as perebinhas aqui. Eu tô morrendo, velho. Eu vou perder Vai começar, mano. Perder minha salta até. Peraí. Os caras admitindo, cê é louco. Né, mano, vocês são Parece... doidos, velho. Eu, porra, mano. Eu tô chorando de tanto rir, velho. Ô, mano. Eu esperava isso do Matheus, hein? Eu também não, mano. O cara é pesadão e eles não é, mano. Na moral, velho, na moralzinha. E esse aqui tá uma porra, viu, velho? Essa calma aqui tá uma porra. Aí. Já volto. Mano, a gente tem pequenininho, é tristeza, hein? Na moral. Pois é, né, cara? Fazer o quê? Fundo do poço. Esse lifting de glúteos tá uma porra. Lifting de glúteos. Mas é, mi, tipo... Eu tive uma amizade colorida, mi. Eita. Que, tipo, eu fui o segundo... Segundo cara que comeu ela. Caralho, o primeiro foi quem? E ela era... Mano, ela era gostosa e tal, pra caralho. Colchão, pernas, essas paradas tudo. Cara, você pegou a Beyoncé, velho? Pior que era, mim. Pior que era. E era morena ainda. Caralho. Não, tipo, é foda, corpo, hein, assim, mano. Corpo de Beyoncé, velho. Ela não era tão bonita assim, mas corpo de Beyoncé. Morena também. Ah, tá. Você só tampa a cara e vai, né, mano? E a buceta dela não era tão gostosa, cara. Era... Cara, o cara comeu, hein? É, mano. O cara gostou. Esse vídeo aqui é pra mais 18, mano. Gostei de goiaba, hein, mano. Você é louco. Ah, goiaba eu gosto, cara. Olha a sarrada, olha a sarrada, olha a sarrada. Imagina aquela Sabrina Raíssa perdida e o Vini por aí, tá ligado? Pô, na moral, mano, aquela mina é... Pesado, mano. Pesado é pouco, mano. Rapaz, esse Discord tá polêmico, tá polêmico. Cavalo. Essa cara aqui tá uma porra. An enemy has left Ih, que ah, não, não, não. Não, ele tá caindo muito, velho. Respeita ele. Ah, trova não, por favor. Eu lembrei do bagulho da trava não lá, velho. Ah, não, trava não, mano. Trava não. Eu sempre entendi trava não, tá ligado? Na real é a trava anã. Né? É a anãzinha que trava, tá ligado? Acho que tá meio broken essa Dolane, mano. Tá louco. Porque eu Boa. Sabia, eu sabia que ele ia fazer isso. Mano, você é monstro, velho. Quem ia fazer isso? O quê? Luiz. O Zeus, mano. O que é, velho? Conta dos seus casos aí. Quanto Check cat. O horário não permite. Nem pega aquele copo ali. Caralho, mano, o que você fez? Você estuprou os outros, mano? Estrupador do caralho. Você vai contar pra nós. Mano, aqui tá cheio de. Todo mundo tá admitindo tudo. Né, mano? Luiz. O Vini não tá admitindo nada, não. Luiz, conta aquela história do The Walking Dead do Brisão, pô. Por favor, não admitiu nada aqui, tá? Por favor, Vini admitiu aqui que era tipo o Kid Bengala.
Né, mano? O Marquês, tipo, o Marquês era estilo japonês, né? Estilo japonês. Ah, ai, ai. Tem que contar, mano, tem que contar as coisas pra Discord, sabe, ter um movimento, senão... Não, conta aquela sua história lá da mina do busão, viado. Verdade, mano. Todo mundo sabe dessa história, velho. Deixa quieto. Não, conta. Ah, eu conto, contar, eu conto do jeito que você sabe, então. Deixa quieto, prefiro não contar. Fica aí, fica aí. Bom, a história do Luiz é assim, né? Eu vou contar como se eu fosse o Luiz. Ah, eu tava lá, tipo, voltando meu serviço, né? Aí eu sentei ele no busão. Aí chegou, eu tava com um broche do The Walking Dead, né? Aí sentou uma mina do meu lado, eu tava quase dormindo, me acordou, desgraçado. Aí ela perguntou, ah, então você gosta desse The Walking Dead, pá? Não sei o que lá, e comer vaginas e tudo mais. Aí o Luiz falou, não, eu não curto não. Aí a menina saiu do lado dele. Putz, que história de vida, mano. Né, mano? Por isso é porque o Luiz não conta isso pra todo mundo. Né, mano? Porra, tu ia pegar a mina pelo The Walking Dead e tu não pega, mano. Né, mano. Luiz. E se o famoso estilo, não sei pegar mina? É. Nossa, o Jogo. Ô, oh, Ravana gastou uma ult aqui bolada, mano. Coitado, deu jeito de ação. Saudade quando o Matheus era pausa, tu vai se fuder, menino. Pô, agora tu viu isso, mano? Foi. Isso. Você quer PC, mano? Minha ult ali, mano. Meu Deus, cara. Esse time tá uma porra, viu? Mano, tu errou o bagulho ali, mano. Tá vendo? Vou dar o predict do predict. O maluco na arena levou essa ult, mano. O Havana já desistiu do solo já. Eu quero dar um pão nesse cara aí, mano. Bateu uma bad ali que o moleque morreu pro Zakai, velho. Que bom, mano. Opa! Opa, opa, opa. Quem pega, quem pega, quem pega primeiro. Mano, o cara até... Bidou. Vai que eu tô farmando aqui, mano. Cadê o Vini, porra? Ah, vai se fuder, mano. Já tô rotacionando, se vira aí. O cara já tá chorando, cê é louco. A Nip tá sem ult, ela tentou fazer o combo do Pib. Do Pib, né? Idiota. Ela acha mesmo que eu vou. Boa! Boa! Imagina o quanto esse Ravana não vai xingar esse cara, velho. Imagina! Ah, mano, depende. Depende. Se for amiguinho. Se for o Alien que não fica puto com nada. Verdade, eu sou fã do Alien, pode falar por mim. É, pro... mano, o Alien é foda. Pô, o Marcos tá aí sentindo um recalque. Mano, o Alien é tão humilde que pode chegar na casa dele e estrupar a mãe dele que estupa. O Sol já gosta dessa palavra, né, velho? É, mano. Ele, eu acho que ele já foi, mano, na moral. Tenho... Caralho, é tipo, acho que é uma das palavras que a gente mais ouviu falar, além de o AD ser mais forte e tal, e a, sei lá quem falou, né, Broken. Não, isso é novo. Isso é novo. Só judiação, mano, na boa. Mas opa! Esse Deus aqui, nossa, ele tá lagado. Nossa! O cara mais rápido lá, ele tá... Eu vou matar ele, Eita, é bicho? É bicho, mano. Tu vai meter ele na frente do babaca, mano. Nossa, eu tô com de vida. Caralho, meu irmão, ele é o melhor do mundo. Foi o melhor bitch que eu já vi, mano. Pô, eu vou dar essa, mano. Eu vou ficar batendo na parede. Oito. Você não aprendeu ainda sobre buff, né? É, mas uma hora você vai aprender. Como é que é então, retardado? Mano, é simples. Você não sabe mesmo do esquema do buff? Não. Ó a sarrada aérea. Sim, quem last hita, o buff vai cair no pé. Ó a sarrada aérea. Não é quem last hita, errado. Quem dá o primeiro hit é quem vai pegar o buff. É mesmo? Então, eu vou pegar o buff. Se você der o primeiro hit no buff, encostar no buff
Já era, não tem como ninguém pegar o buff. Valeu. Fim dos dias. Ei, não acredito. Boa. Mas eu você vou... não sabia dessa não, Matheus, namorosinho? Não, pra mim era quem acho que tava. É, pelo menos agora você sabe como pegar um buff. Como é que é mesmo? Eu não entendi. É. De cara no muro, irmão. Causou o bagulho. Ele se rodou mesmo, né? Tá ligado que mandou a real assim. Não, tô de cabroken, mano. Cabroken de real. Ai, tô com 4k na bag. É louco. Vini sua mano, tá ligado que é meu, né? Só aceita. Não, não dá, cabroken, mano. Pode ter ribou, o caralho ficou, mano. Cabroken. Só aceita. Mano, você só desse cara tipo de boa, tá ligado? Como assim, não? Mano, ele não foi pra base ainda. Não. Vou voltar. Você. Você não. Eu tenho salvação, não sei. Your team has destroyed a left enemy tower. Só tem certeza? An enemy has been Filha da. Puta, mano, ele bidou. Tem gente aí na B, tem gente aí na B, fica esperto. Ô Luiz, você tá jogando CS, multa. Hã? É que o Luiz joga CS de vez em quando aí. Ele fica falando, vai na B, vai Denise, vai o caralho. Menos 38. Beleza. Vou anotar. Pera aqui. Peraí, deixa eu botar aqui, daqui a pouco eu volto. Vamos lá ele enquanto isso. O safe, espera aí. Esperou pra fazer isso aí, espera aí pra fazer isso aí. Do you even know you're fighting? Do que o Vini tá doido, eu não vou deixar... Ô, Vini, sabe o que eu lembrei isso aqui? Olha isso aqui. Face me, coward. Pisa na cara dele, nego. Que te lembrei isso? Me lembro o Soja, mano. Caralho, o Soja dando rage, mano. É tipo isso aqui, ó. Peraí. Não. Pode. Não, faz uma speed não. Let's fight. Ele gosta. Faz o do amiguinho aqui, ó. Tem do cara aqui. Não, a gente não vai pegar. Ah, não, velho. Obrigado. Ah, não. Nossa, também. Ô, louco. Engraçado como o Bacarna tá na. Prozão, né? Eu não sei porquê, mas eu tô achando que quem tá na sola é o Bot, velho. Porra, o Bot tá no CS. O cara foi dar TP, mano. Não, se ele tivesse na solo, mano, já estaria fidado o Ravana. O Ravana, coitado. O Ravana com o Mercúrio. Mano, volta a base! Você é louco, se eu voltar pra base o jogo acaba, mano, não tem como. Verdade, se eu voltar pra base o jogo acabou. Bora fazer rogue, faz rogue também. Beleza, vou dar B aqui rapidão pra só fazer rogue. Tem que ser todo mundo. Bora, Soja, bora, Soja. Todo mundo. Vai, os caras vão dar sonho ainda. Sim, rapidão, Soja. É, pelo menos a gente. Não, não, não. Tem que ser os 5, tem que ser os 5. Tem que ser os 5. Ah, então eu vou dar B, terminar o item físico e dou TP, foda-se. Vai lá. Cheguei, Soja. Deixa que leva. Foda-se, a gente vai pegar um FG aqui, mil graus de graça. E leva a Fênix, tá ligado? Bora lá. Caralho, já tô aqui, o. Bora, o cara pegando kill aqui, mano. Nem ainda, doente. Nem pegou o kill ainda. Preciso ir aí, só louco. Ó o Ravana. Mano, se ele souber essa. A gente deve ser isso. Pronto, falta só mais um. Roguei! Fala! Foguei também. Nossa. Foda-se, eu dou speed push na Fênix ali. Boa! Se aquele Zeus peidar aqui, eu tô morto, mano. Zeus tá forte, hein, pai. É loucura. Abrindão.
Não, eu vou perder o Fire! Não, ele vai estourar 3! Mata esse cara! Caralho! O Vini ficou em choque. Caralho, nossa, mano. Da hora. O cara parece pornô, velho. Entra e sai, mano. Eita! Tô no Mike? Vamos ver o KS do século. Ah, pô. Eu ia matar ele antes de você chegar. Ah, eu ia na ult. Não, mas eu ia matar antes. Dois hits eu tava tirando 25% de vida dele. Essa partida não é recomendada para menores de Luiz Dudu. De Luiz Dudu, então é de 11 anos. Ah, essa partida foi legal. Para maiores. Para maiores de Ludark.